No primeiro domingão do ano, vamos curtir as emoções do quadro Maratoma. Tem os amigos de Fernanda Souza abrindo o jogo no Entregação. Você vai conferir os melhores momentos do Domingão Aventura. Um papo com Walter Casagrande, a irreverência e o balanço de Gabi Amarantos, a Beyoncé do Pará. E ainda uma turma muito especial diz o que espera de 2012. Neste domingo, 5:30 da tarde, no Domingão do Faustão.